Olá, boa tarde. Tá começando mais um Destino Cultural. E estreia essa semana nos cinemas o filme Que Horas Eu Te Pego. Maddie é uma mulher que tem o costume de sempre tomar as atitudes erradas. Quando percebe que pode perder a sua casa de infância onde cresceu e viveu por muito tempo, ela decide arranjar uma forma de ganhar uma grana. Mas não é qualquer emprego que se acha nos anúncios de jornal. E sim, um pedido desesperado de dois pais. O trabalho que ela terá que fazer é namorar um garoto de 19 anos que é muito introvertido antes que ele saia definitivamente de casa para ir para a faculdade. Fica longe dela! Calma! Me ferrou! Que droga! Em comemoração ao aniversário do município de José Bonifácio, acontece até o dia 24 de junho o tradicional Juninão no recinto João Orsi. Shows com Barões da Pisadinha, Roupa Nova e Guilherme e Benuto. Nessa mesma data acontece também a festa de peão. Toda a renda das festividades será revertida para a Santa Casa de Misericórdia do município. Nos dias 23 e 24 de junho, na Praça João Batista, acontece as comemorações do aniversário do município de Alto Alegre. Shows com Hugo e Tiago e banda Santa Esmeralda. E nos dias 23 e 24 de junho, na Praça Rui Barbosa, às 7 horas da noite, acontece o Arraiá da Solidariedade em Araçatuba. Shows com o grupo Tradição, Léo e Júnior e DJ Faísca. Hoje, dia 23 de junho, às 7h30 da noite, acontece o Arraiá da Pai de São José do Rio Preto. Será na quadra da associação na rua Raul Silva, 1863. Terá apresentações dos alunos, brindes, comida típica, forró e muito mais. E hoje, dia 23 de junho, no Sesc aqui de Rio Preto, às 8 horas da noite, será exibido o espetáculo Ou 9 ou 80. Ele traz as dificuldades apresentadas na vida de muitos jovens periféricos, passando pelo preconceito, racismo, homofobia, gordofobia e desigualdade social, mostrando que mesmo com todas essas dificuldades, eles encontram inspiração e motivação para seguir na luta diária de viver da arte e da dança. Também hoje, no SESI de Rio Preto, às 8 horas da noite, terá a apresentação do Vasco Faé, 30 anos de monoblues. O repertório com vários clássicos do estilo e versões de músicas brasileiras transformadas em blues. E acontece até o dia 25 de junho a edição comemorativa de 15 anos do Festival Internacional do Documentário Musical. Parte da programação é exibida de forma online e gratuita para todo o Brasil. Todas as informações no site do festival, que está aparecendo aqui embaixo. E a nossa dica de livro é A Garota do Lago. Becca foi brutalmente assassinada. Atraída instintivamente pela notícia, a repórter Kelsey vai até a cidade para investigar o caso. E quando descobre sobre as amizades de Becca, sua vida amorosa e os segredos que ela guardava, a repórter fica cada vez mais convencida de que a verdade sobre o que aconteceu com Becca pode ser a chave para superar as marcas sombrias do seu próprio passado. E nossa dica de filme antigo é A Menina que Roubava Livros. Durante a Segunda Guerra Mundial, uma jovem garota sobrevive fora de Munique, através dos livros que ela rouba. Ajudada por o pai adotivo, ela aprende a ler e partilhar livros com os amigos, incluindo um homem judeu que vive na clandestinidade em sua casa. Enquanto não está lendo ou estudando, ela realiza algumas tarefas para a mãe e brinca com seu amigo Rudy. You're stealing books? Why? E essas foram as dicas dessa sexta-feira e até semana que vem.